Olá pessoas, tudo bom com vocês? Como é que vocês estão? Enfim, bem-vindos a mais um vídeo aqui nesse canal e como vocês sabem, é o primeiro react que eu faço tipo de comeback de algum dos meus grupos favoritos aqui, tá? Tipo, tá certo que Deng eu gravei faz pouco tempo, vocês sabem que eu gosto pra caramba de BTS, mas eu já conhecia a música, já tinha escutado ela umas duas ou três vezes, só gravei o react pra apresentação ao vivo mesmo lá no BTS From Party. E é o seguinte, Eu, honestamente, eu tenho que ser sincero aqui com vocês antes de ver isso aqui, tá? Não vi o teaser e eu estou com as expectativas lá embaixo, tipo, lá embaixo mesmo, pelo simples fato de todo o visual das fotos de promocionais que eu vi me lembrar muito o Holiday do Girl Generation. Eu estou realmente com o pé atrás, com a expectativa lá embaixo, mas eu espero que a JYP, ou JYP, conserte e, tipo, mude o meu pré-tracinho, conceito sobre a música. Vamos lá, This the Night Away. Eu queria gravar esse react aqui com um pouquinho mais de calma, pausando cada pedaço pra gente admirar a beleza de cada uma das nove meninas, mas como eu acabei de formatar meu notebook, não deu tempo de instalar tudo, porque eu precisava gravar o react pra postar logo, tá? Então, vamos lá, o link do vídeo original tem embaixo na descrição. 1, 2, 3. Vamos lá. Nayeon, Jaehyun, oi Sana, Tzuyu, Beleusa, elas estão desastre aéreo, Lost, a Jaehyun de cabelo não tá muito bonita. Eu nunca pensei que ela ficaria bonita desse jeito assim com cabelão, porque eu tava acostumado com cabelo curto, mas tudo bem. Tô lendo a letra, viu? A harmonia das... Oi, bebê! Sua linda! Eu não sou muito... Eu não me dou muito bem com animais pequenininhos assim, tá? Por isso que eu travei um pouco. Ou a Digio tá dançando bem melhor do que no início do Twice. Você tá com inglês fino, hein, Sana? E tá maravilhosa, mano. Elas tão muito... Nayeon tá maravilhosamente linda, meu Deus. A Nayeon tá incrivelmente maravilhosa. Eu tô impressionado com a beleza da senhorita Nayeon nesse clipe. E o cabelo da Jonghyun preso assim tá maravilhoso também. Let's dance another way. Momô, meu anjo! Olha essa cintura da Momô, meu Deus! Honestamente, caralho, Jihyo, meu Deus. Caralho, Jihyo. Olha esse sorriso, mano.
óbvio que o final ia ser isso. Era óbvio que esse seria o final. Mas enfim, esse é o single mais sem alma do Twice até hoje. Tá? Eu cheguei muito... Eu cheguei a criticar muito o Signal, tá? Eu achava Signal uma música muito sem graça. Eu acho o Signal uma música muito sem graça. O clima dessa música legal é... O clima de Dance the Night Away é algo divertido. As meninas estão maravilhosas no clipe? Estão. Mas essa é, honestamente, o vídeo ou a música... Com menos personalidade que o Twice lançou até hoje. Pelo menos de single, tá? Porque até Signal, que pra mim é uma música fraca, tem personalidade. E Dance the Night Away não tem personalidade quase nenhuma. É tipo muito padrãozinho K-pop. Mas já que eu não gostei da música, vamos enaltecer a beleza de cada uma dessas 9 pessoas, tá? Vocês sabem muito bem que em cada MV eu meio que me apaixono... Eita... Vocês sabem que em cada MV eu meio que me apaixono por uma menina ou por algum grupo de meninas diferentes no Twice, tá? Em UA, eu amei a Momo e a Chaeyoung, tipo, direto, e gostei pra caramba da Tzuyu também de início. Aí, Cheer Up, mano, Sana, Mina, Tzuyu, obviamente, também de novo. Aí aqui em cada MV vocês sabem que eu gosto, que eu acabo me apaixonando por um pouquinho mais por alguém, tá? E honestamente, Senhorita Nayeon e Senhorita Jihyo estão de parabéns, tá? Tipo, elas estão maravilhosas, elas estão lindas, lindas. Ah, vocês sabem o amor que eu tenho por Momo, por Sana... E por Chaeyoung, tipo, são as minhas 3 favoritas. Só que, mano, eu só conseguia ter olhos pra Nayeon e principalmente pro sorriso da Jihyo, velho. Cê é louco? Eu vou dormir sonhando com aquele sorriso hoje. E da mesma forma que eu elogio pra caralho o visual das meninas, sabe? Tipo, quase todas as roupas estão maravilhosas. Exceto a roupa da Chae no final. Eu não sei quem foi que teve aquela ideia brilhante de pegar uma camisa do PSG, uma camisa de treino do PSG, vermelha, e botar, tipo, costurar como se fosse um paetê de roupa de balé. Eu queria entender isso. Honestamente, esta roupa da Chaeyoung no final está horrível. Eu ouso falar que essa pode ser a pior roupa mais feia que eu já vi um idol de K-pop usando em MV na minha vida, tá? Tipo, o visual das meninas em todos os momentos estão maravilhosos. Mas eu até comentei isso no Twitter, e eu acho que muita gente não viu porque eu comentei tipo 3, 4 da manhã. Mas essa roupa está horrível. É a única roupa que eu estou reclamando. Musicalmente, já falei aqui, eu acho que esse é o single menos sem alma do Twice. Até porque não teve nenhum clique, tipo, viciante, como geralmente as músicas do Twice tem. Menos, ao mínimo, quer dizer, o clipe com menos personalidade. A música com menos personalidade, desculpa. O clipe tá maravilhoso, já falei aqui. Os visuais estão muito legais, as roupas das meninas estão muito boas, mas honestamente, essa roupa no final da Chae não dá, vai. É horrível. Horrível. Tá? Mas enfim, espero que vocês tenham paciência comigo. Por favor, não me odeiem pelo fato de eu não ter gostado da música. Não posso fazer nada. Eu não, também não vou mentir aqui pra vocês. Eu achei a música fraca. E honestamente, nunca pensei que eu ia falar isso na minha vida, mas é pior que China. Bom, galerinha, não se esqueça de curtir esse vídeo e compartilhar esse canal, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Amanhã tem mais. Provavelmente amanhã eu vou postar react do UNB, que é um dos últimos comebacks que eu perdi. Que eu acho que eu nunca gravei react pro UNB, então justamente por isso eu quero dar um pouquinho mais de atenção pra eles, pra conhecer, né? Nunca. Conhecer novos grupos nunca é demais. Mas sempre me mantenho atualizados sobre os comebacks e debuts, por favor, tá bom? Até amanhã, tchau, tchau.